Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Vem, cara. Duas versões de Minnie.
Bernie também. Olha o Mickey. Olha o Mickey. E o Mickey, nossa, que grandão. Com roupinha de lã, já tá frio. Olha, a Helena também trouxe a Barbie. Uma Barbie. Olha as polis. A Darinha. Gente, trouxe uma espada. Flamenguista com uma espada na mão. Fala, flamenguista. Oi, tia. Ei, amore. Jesus, que galo é esse? Que galo? É da minha casa. Gente, o galo da Manu todos os dias, perceberam? Esse horário ele canta. Né, Manu? Ou é o galo e a galinha que cantou, pra, avisando que colocou o ovo? Olha, o Marcarine veio de Chipre. Cadê a Marcarine? É um trator? Carro, tia. Mulher, motorista. Olha a Isabela. Oi, tia. Que linda essa boneca cacheada. Bom dia. A Juju também trouxe uma boneca. A Edmara não tá vendo sua boneca, Juju. O Pedro, olha nosso amigo Pedro, trouxe também um trator, olha que massa esse trator, de Mara sempre vê Pedro na pista, quando eles estão mexendo na pista, e um bonequinho de lã. Oi? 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 Foi minha mãe que fez esse bonequinho de lã. Caraca, sério? Gente, ela faz crochê. Nossa, que perfeição. Amei. Olha lá, pessoal, que a mãe do Pedro fez. De crochê. Que lindo. Ó, oh, arrasou. Arrasou, Dimara. Amei. Tia, Vai precisar desligar os microfones, que a Dimara não está ouvindo mais nada. Desligando os microfones. Nossa, que top, Pedro. O povo. Nossa! Ela também fez. Oh, arrasou. Arrasou. Gente, olha o povo. Oi, tia. Lindo, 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 lindo. Olha lá, pessoal, o povo que a mãe do Pedro faz. Olha quando que legal. Tem tempo, né? É, quando tem tempo. Bom dia, tia. Bom dia, Ari. Tudo bom, amiga? Uniformizada. Tudo. Olha lá, Ariela, de uniforme. Tá com saudade da escola, Ari? Gente, tá completa. Olha lá. Eu pensei que ela tivesse só com a camiseta. Meus brinquedos estão aqui. Mostra aí pra gente. A gente tá compartilhando. Minha LOL, que tem código aqui. As coisinhas da Barbie. E minha mãe vai pegar as bagunças que ela fez aqui. Minha nossa. A mãe que fez bagunça. Aham, sei. Me engana que eu gosto. Toda pra chão. Aham, sei. Me engana que foi a mãe, pessoal, que fez bagunça. É sério. Né, dona Ari? Bom dia, Matheus Barbosa. Bom dia. Tudo bom? Hoje ele veio de aeronave. É o meu jato da Atwills. Deixa eu ver. Legal. Olha lá, gente. O Lucas Vazão trouxe brinquedo para todo mundo. Todo mundo vai poder brincar hoje, olha. Lembra que a gente vai trocando os brinquedos no dia do nosso brinquedo? Ele trouxe brinquedo para todo mundo. Né, Bazone? Eu também. É, a Manu também vai poder emprestar um monte de brinquedo. Oi? Como que a gente vai brincar se a gente tá assim parado? Calma, que a gente vai brincar. Calma, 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 Marcarine. Calma que nós vamos brincar. Vamos só aguardar, ó. O Matheus De Angeli tá chegando. Tia, trouxe uma bonequinha.
Eu trouxe minha bonequinha. Aqui, ela é velhinha, pessoal. Aqui, minha moto. O Matheus de hoje, ele veio de moto. Olha, eu que também topo. Tenho uma girafinha, Isabela. Eu vou pegar. Amei sua moto, Matheus de Angeli. Obrigada. Gente, olha o Davi Zuc. Davi Zuc já parou o tempo dele. Davi Zuc, pessoal, olha só. Ele apareceu rapidinho e ó. Apareceu. Ele foi buscar um brinquedo. Ele esqueceu do brinquedo. Queria. Fala, Branca de Neve. É Branca de Neve? Não tem minha boneca que eu trouxe. Já foi da minha dica. Tem uns 38 anos de boneca. Misericórdia, me mostra. Deve estar de cabelo branco, igual a tia Edmara. Cadê ela? Ei, pessoal, a boneca da Isabela, 38 anos, da idade da tia Edmara. Já está de cabelo em branco. Olha lá. Que linda! Gostei! Isabela! E também tem uma girafa. Tia! Ai, que legal! Uma girafa rosa e a outra amarela. Tia, bom dia, Vitor! Eu sou contrôle, tia! Eu imaginava, Vitor, que você fosse trazer ele. Eu trouxe minha toquinha. Amei, sua aqui, amor. Pedro, também. O Marcarinho também tá de toquinha. O Marcarinho, a Helena. Pedro, eu também tenho. Olha lá, a Dara também está de toquinha. Gente, que bicho é esse? Ô, Dara, a sua toca. Queria saber. Que bicho é esse? É um ET. Um ET, pessoal. Dadara, olha lá. Ô, tia, eu acho que isso é um cachorro, não. É um ET. De Como é que ET vai ter... Como é que ET vai ser branco e tiver bolinha? Mas ele não é branco, ele tá cinza. Ele é cinzentado, ele não tem sangue. Olha lá. Ué, eu tô vendo coisa branca. É o olhinho dele. Oh, vou te comer, tia. Olha o ET, pessoal. Eu vou te comer. Ai, que horror. Gente, olha os dentes desse Rex. O nome é T-Rex. T-Rex? Olha só o tamanho dele, como é que ele é enorme. A Jumara ama dinossauros também. Eu adoro. Tia. Gente, cadê o Zuc? Que tia Jumara não tá vindo mais ele. Acho que eu perdi uma hora. Davi Zuc, cadê você? Olha lá o Davi Zuc, pessoal. Tia. Oi. Sabia que agora eu vou ficar sempre em casa e as aulas vai ter que ficar em casa? Porque meu pai já vendeu o gás, o trabalho dele. Entendi. Você tá vendo o que vocês estão fazendo? Ô, tia. Meu chefe ficou sem pilha, mas ele ainda faz um barulhinho. Vou fechar aqui o botão. Você escutou? Não, dá pra ouvir, não. Depois a gente desliga os microfones. Aí a gente liga, você fica com o microfone ligado sozinho pra fazer barulhinho, tá? É demais. Ô, tia. Oh, era o meu tio. Pode falar, tia Jumara tá te ouvindo. Mas tem um pino nesse J aqui, é da Lati Wills. Foi meu primo que me... Quer dizer, foi teu primo. Foi meu primo que é minha avó também. Ô, tia, eu não acredito. Tá vendo que também trouxe um T-Rex, mas esse aí é de... Esse aí é policial. Meu quem não é de policial, não. T-Rex? Ah, o Zuc. O Zuc também gosta de dinossauros. Esqueceu? Ele gosta também. Ele já levou ele de dinossauros. Você viu que tanto caiu da batida? Bom dia, Luiz Otávio! Olha, Luiz Otávio, mostra seu brinquedo, rapaz, pra gente. Tudo bom, Luiz Otávio? Olha, o Zuc é o Zuc que você trouxe?
Ô, tia, dois looks. Olha, dois looks. Vamos ouvir o Luiz Otávio falar, pessoal. Desligando o microfone, o Luiz Otávio vai falar qual brinquedo ele trouxe. Qual brinquedo você trouxe, Luiz Otávio? Do Hulk. Ah, é o Hulk. Olha lá. Gente, que monstro. Olha que forte. Gostei desse Hulk, hein? Muito forte ele. Ô, tia, a calça dele chega Hulk. Rasgou, pessoal. Olha lá, de tanto músculo que nasceu na perna dele. Ô, tia, dois Hulk. O Hulk arrebentou. Ô, tia, dois Hulk. Você tá vendo que é dois? Olha lá, Zuc. O Zuc também trouxe o Hulk. Né, Zuc? Ô, tia, não é que é dois mesmo Hulk? Sim. Dinossauro polícia. Não. Um dinossauro policial... E um ô, tia, olha aqui, dinossauro Rex, Zuc. Ô, tia, você quer ver o meu rugido? Ô, tia, tia, eu vou colocar a roupa na minha lã, você vai ver como ela é bonita. Tá bom. Ô, tia, olha, Lucas Breda. Flamenguista, Lucas Breda. Tudo bom, Lucas Breda? Eu arranquei o dente, eu arranquei dois dentes. Tudo de uma vez? Pelo amor de Deus, deixa eu ver. Olha, mostra. Mostra aí pra gente. Nossa! Com dois dentes de uma vez, que menino forte. Tá louca, muito forte, Breda. Morou, Breda. Mas olha como, mas olha como as pernas do meu tio são fortes. Tia. Breda, tia. Você chorou, Lucas Breda? Não. Rapaz, dois dentes de uma vez e não chorou? Tia. Caraca, que menino forte. Mentira dele, ele chorou muito assim. Pegou um algodão das duas aqui, tirou. É demais. Legal. Esse menininho tem nome, é Jonathan. Jonathan? Ô, tia, então, olha só o que tem que eu fazer com o meu T-Rex. Opa, meu tô vendo. Gente, ele... o Davi, Dalmácio, trouxe um personagem de Maranhão. Não é Jonas, é Nicolas. Nicolas, esse? Não. Davi Dalmácio? Qual foi o boneco que você trouxe, Davi Dalmácio? Dalmácio. Ninja. Tartaruga ninja. Uma tartaruga ninja. Quem será essa? Você sabe? É o Michelangelo. É o Leonardo. Quem mais? Leonardo. É o Leonardo? Tia Edmara lembra. Quando Tia Edmara era pequenininha, eu amava o desenho das tartarugas ninjas. Eu não perdia um episódio. Ô, tia. Legal, né? Ô, tia, você sabe qual é o meu desenho favorito na Netflix? Ah. Pac-Man. Não é da minha época esse. Pac-Man. Ai, tem que ser. Juju. Mas você já ouviu falar do jogo? Não. Nem do jogo? Nem do jogo, você acredita? Não dá mais tem tempo. É uma bola amarela que come fantasma. Ai, que horror. Ô, tia, meu filme favorito na Netflix é Sonic. Ô, tia, você quer ver como é que a perna do meu T-Rex é muito forte? Qual do Zoom, seu dinossauro, o Vitor? Pessoal, agora nós vamos começar. Seu Gilmar falou... Ai, gente, olha lá o Jorge Atílio! Conseguiu aparecer, tia. Jorge Atílio! Bom dia, Jorge Atílio! Olha aqui, minha lã! Tudo bom? Tia! Aê, Jorge Atílio! Bom dia! Tia, olha aqui, minha lã! Vamos falar um pouquinho com o Jorge Atílio, Ariela. Desligando os microfones. E o Jorge Atílio vai ligar o microfone para ele falar, né, do brinquedo dele. Vamos ouvir o Jorge Atílio. Vai lá, Jorge. Como que tá aí na fazendinha, Jorge Atílio? Eu não comi meu sol já. Hã? O que você trouxe, Jorge Atílio? Eu tô
tô sozinha. Jorge Atílio. Você tá ouvindo Tia Edmara? O quê? Você tá ouvindo Tia Edmara? O brinquedo do Jorge Atílio é a moto do... Hã? Você tá ouvindo Tia Edmara? Sim. Sim ou não? Olha o dedinho que tá ouvindo Tia Edmara. Aê! Mostra aí seu brinquedo pra gente. Você trouxe uma moto? Ah, igual o Matheus, De Angeli. Olha lá, Matheus. Ô, tia. Só que a moto dele é vermelha. Ô, tia. Oi. Fala pra olha a minha coleção de carrinho. Tia. Olha a minha coleção de carrinho, tia. Olha a foto do carro no microfone. Mostra aí, Bassoni. E tia. Que demais. Legal. Gostei, Bassoni. Tá. Gostei. Tia Edmara? Oi. A minha moto não é vermelha, a minha moto é amarela. Não, do Jorge Atílio que é vermelha. A sua é amarela, Matheus De Angeli. Mostra aí, Jorge Atílio, a sua. Aqui. Mostra, aí. Olha aí, a do Jorge Atílio, o Matheus De Angeli, é vermelha dele. É vermelha? É, e a sua é amarela. Olha lá que top. Tia. Tia. Viu? Tia. Tia. Fala, Dalmácio. Todo dia, aquele dia que você colocou meu nome aqui no computador, pensei, será que vai vir todo dia meu nome? Porque ah, tá não salvou. Eu tiro o nome errado. É, vem o nome da sua mãe. Deixa a Edmara renomear. Davi. O da meu Dalmácio, hein? Se o Edmara escreveu certo. Queria. Zuki. Davi, ah. Dalmácio. Tá certo, Dalmácio? Uhum. Tá? Show. O Edmara sempre... E da Dara olha aqui, também. Dadara também. Deixa o Edmara acertar o da Dara. Ô, tia, eu tenho que usar o microfone? Oi? Tia. Tia. Oi. Fala, Manuzita. Ô, tia, tem que dar a... Olha o laço da Mini, Manuzita. Ô, tia, olha só o tamanho das unhas do meu T-Rex. Legal, Vitor. É do tamanho do pé. Aham. Uhum. É do tamanho do pé. Deixa eu acertar o nome da Ariela também, que tá com letra minúscula. Nome de pessoas, a gente sempre vai iniciar com letra maiúscula. Ariela. Ariela. Show. Davizuki tá ok, Davizuki. Tia, olha o melão. Ô, tia, eu tenho um livrinho. Das Marcarine. Ô, tia. Isabela. Fala, Vitor. Eu tenho um livro que aí eu posso aprender como é que se faz a letrinha de mão. Uhum. Agora, a melhor parte da nossa brincadeira. Tia Edmara vai escrever. Vitor, só um pouquinho. Vitor, desliga o microfone agora, todo mundo. E a tia Edmara vai falar. Pronto? Aê! Agora, nós vamos fazer o seguinte. Tia Edmara vai escrever aqui no meu papel o nome dos brinquedos que vocês trouxeram. Tá? Olha o desafio, hein? E aí vocês vão precisar ler qual foi o brinquedo que Tia Edmara escreveu. Combinado? Sim. Vamos lá, hein? Só que... Só que não vai poder ler todo mundo de vez, não. Ó, vai ter que dar um sinalzinho assim com a Tia Edmara quem conseguiu ler, tá bom? Aliás, acho que vai poder sim. Vamos ver quem vai conseguir ler. Aí, dependendo do que acontecer, a Tia Edmara vai falando. Fulano, a Tia Edmara vai falar o nome. Fulaninho, você quer ler? Cicraninho, você quer ler? Tá bom? Não precisa ficar com medo, hein? Tá bom? A Tia Edmara vai ajudar. Vou começar, hein? Deixa eu ver qual brinquedo eu vou escrever aqui na minha lista. Mostra os brinquedos pra Tia Edmara, pra eu ver. Todo mundo mostrando o brinquedo. Que Edmara não lembra, não. Tia. Brinquedo, mostrando aqui. Abaixa o seu, Davi Dalmácio. Tia Edmara. Aê. Aqui, tia. Um malão. Mostrando o brinquedo pra Tia Edmara lembrar. Tia, aqui é o T-Rex. O T-Rex
Aqui Breda, um cadê seu brinquedo, Breda? Um T-Rex gigante. Aham, uhum. Mostrando o brinquedo pra tia de Mara lembrar, hein? Mostrando o brinquedo, hein? Senão o nome não vai aparecer. Oi, tia, agora você lembra do meu T-Rex? Tem que mostrar. Vai, Breda, cadê o seu? Tia, aê, olha lá, 1, 2, 3, e vou ver, hein? Deixa eu ver, mostrando todo mundo o brinquedo. Aqui. Deixa eu ver. Aê, vou escrever o nome, hein? Deixa eu ver qual o nome. É de vermelho. Sim. Qual brinquedo então, tem menina. É menina. Abaixa o brinquedo. Vamos ver. Esse aqui, quem vai ler, vai ser... Vou fazer de preto. Vai ser... Ó. Tem esse daí, Lucão. Olha, vai Ariela, Davi Dalmácio, cadê? Davi, Lucas Macarini, cadê a galera? Tartaruga! Tartaruga! Ê, muito bem! E agora esse aqui? Low. Tartaruga. Tartaruga. Tartaruga de novo. Não sei sim. Tem que mostrar a letra da mãozinha da letra normal? Não. Tia Dimara só tá fazendo as pegadinhas pra saber se vocês estão fera. Esse aqui é o Davi Dalmácio. Davi Dalmácio. Tá. Onde Tia Dimara colocou, ó. Ó. Ô, tia, você botou de novo. Tartaruga. Aê, garoto! Muito bom! Mais um, hein? Quem trouxe uma tartaruga? Davi Dalmácio. Ah, é, foi o Davi Dalmácio. Ô, Davi Dalmácio, você trouxe tartaruga. E tia de Mara escreveu, eu pedi pra você ler. Olha que doida. Agora mais um, hein? A minha logo, por favor. Zoom, tam, tam, tam. Vamos ver meu esse, hein? Esse quem vai ler? Ó, vamos ver, hein? Tá com sono? Por favor, por favor. Oh, que seja meu T-Rex. Que seja meu T-Rex. Por causa de toda a minha vida, seria o meu dia. Os dois estão doidos pra cá. Mais doido ainda. Seja minha lá. Esse aqui agora, deixa eu te chamar a pedir pra ai, quem, hein? Jorge Atinho! Jorge Atinho tá congelado! Dinossauro! Dinossauro. Você não vai ler agora dessa vez, nem você. Deixa eu desligar seu microfone. Stop, vou fazer uma palavra específica pra senhorita. Calma. Ô, tia! Ué, eu também dinossauro. Dinossauro! Dinossauro. Muito bem, ó. No, olha o no. N mais o O. Sa. Olha o barulhinho do som da cobra. Ó. Tauro. Dinossauro. É todo mundo que tem dinossauro? Não, tem duas pessoas. O Zuki e o Vitor. Então, trouxeram pro Vitor e pro Luke. Agora, essa aqui vai ser pro Marcarine ler, pessoal. Não ajuda o Marcarine, hein? Ninguém ajuda, ó. Boca de siri. Vai, Marcarine. Eu já sei. Né? Dinossauro. Dinossauro. Olha aqui, pessoal, com as duas letras que a Gemara fez, ó. Com a letra cursiva
E olha com a letra bastão. Olha como é que fica bonitinha as duas letras juntas. Legal, né? Esse aqui vai ser pra Helena. É tudo igual. Helena, pra senhorita, pessoal, pra Helena, hein, ó. Boca de siri. Boca de siri para a Helena. Depois vai ser Manu, hein, Manu? Tá, amiga? Depois vai ser Manuzita, hein, ó. Boca de siri, pessoal. A Helena. Deixa eu ver o que eu vou escrever para a Helena. Eu podia ser para mim. Esperando. Vai, Helena. Boneco. Como? Urso. Urso, muito bem, Helena. Agora vai ser para a Manuzita. Para sua vez, minha amiga. Manu, hein? Deixa eu tirar essa palavra aqui, ó. Eu já sei que é. Calma. Eu não vou contar o que é. O segredo pra Manu, hein? Segredão. Como eu disse que esse é de Manuzita. Manu. Mãe. Posso falar uma coisa? Galo. Manu. Aqui, Manu, que tinha de mar, ó. Galo, G mais galo. O A faz? Galo. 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 É galo. É galo. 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 Muito bem, Manu. Show. Sabia, galo de Manu. Agora esse vai ser para Dara. Tem criança que tá falando antes da criança que você tá perguntando. Olha aí, pessoal, tem que desligar o microfone, todo mundo. Não pode falar. Vou fazer outra pra Manu, hein? A Manu tava no Gá. Aí ela falou L com O, né, mãe? Eu falei Lô. Aí outra gritou, galo. Aí, ó. Porque não a Manu ajudou, ela, não. Tem mais criança que a pessoa, a outra criança também tá falando. Vamos lá, outra, Manu. Criança falando mesmo, mãe. Ah. Vamos lá, não vale, hein, pessoal. Boquinha de siri, hein? Ó. Boca de siri. Vou fazer outro para Manu, hein? Boca de siri. Deixa eu ver qual outra palavra vai ser para ela, hein? Vamos ver. Desligando o microfone, pessoal, porque senão a gente pensa e fala e o colega ouve. Então a gente desliga o microfone, Ari. E se a gente falar a palavra, não, ela não vai ouvir, tá? Vou ficar quietinha dessa vez. Desliga o microfone. A gente pensa alto. Mara vai falar, vai te dar outra palavra. Pronto? Tá? Pronto? Show. Só a Manuzita vai ficar com o microfone ligado, hein? Só ela ficar com o microfone ligado. Deixa eu ver que palavra eu vou escrever pra ela agora. Mickey. Vai ser Mickey, não. Ha. Eu ia fazer Mickey, mas você falou agora, a gente vai ter que mudar. Mudar, hein? Essa é pra Manu, hein? Boca de siri, pessoal, ó. Desliga o microfone pra não pensar alto, hein? Olá. Vai, Manu. Ó. Cinco. Pi. Depois. Já. Pi. Já. Pijama. Pijama! Muito bem! Uhul! Agora vai ser para nosso amigo, deixa eu ver, Matheus De Angelis. Matheus De Angelis, deixa a Gimara fazer rapidinho, senão vai acabar nosso tempo. Era a Dara, né, que a Gimara tinha falado? Uhum. Também faltou eu, né? Calma, que vai dar tempo todo mundo. Só ficar, ó, colaborar que dá tempo, hein? Tia, e depois tem tio Diego. O Diego já mandou mensagem aqui. Tia Dimara, como é que tá aí? Tá todo mundo? Eu falei, olha, veio uma galera. Vamos ver agora pro... Matheus De Anjo, cadê você? Achei. Trocou de lugar. Pra você, Matheus De Angeli. Não,
Boca de siri, porque esse é pro Matheus De Angeli. Cadê você? Vamos lá, hein? Desliga o microfone aí da vida ao máximo, senão você vai pensar alto. Aí, vamos lá. Matheus De Angeli. Ariel, desliga o microfone. Muito bem, garoto. Essa foi fácil, hein? Rapidinho você leu. Mais uma agora para a nossa amiga Dara, hein? Agora vai ser a Dara. Depois é eu. Dara. E depois vai ser você, hein, Vitor? Depois da Dara vai ser eu. Vamos lá, Dara, para você, hein? Como é que ela não ficou ligado? Vamos lá. Para nossa amiga Dara, hein? Só a Dara agora vai ligar o microfone. Ariela, desliga o microfone, amiga. Boca de siri. Pronto. Dara, você agora, hein? Cabelo. Cabelo. Por que será que eu escrevi cabelo para você? Por causa da franjinha? Porque tá de cabelo novo! Agora vai ser... Ai, meu Deus, ficou errado. Abandonei. Agora vai ser quem, Tia Mara falou? Ninguém! Por favor, seja eu. Seja eu. Não. Eu quem? Daqui a pouco tá mandando o Vitor já foi, Vitor? Não. Ajuda o professor, hein? Eu Isabel. Isabela, você, hein? Ô, tia. Ô, tia, mas eu ainda não... Eu não fui, não. Tá depois bom. Do Vitor... Tia, depois do Vitor, pode ser eu? Ô, tia. Oi. Tia. Oi. O Vitor foi sim. Foi, Tia de Mara. O Vitor já leu, a Ariela já leu várias bonitas. Eu não li. Leu, se for mais de uma vez, aí o colega fica sem participar, tá, Ari? Se o der Vitor tempo, já deixa fez outro muito palavra para você ler. Só um pouquinho. Calma, Beth. Calma, Beth. Agora vai ser Isabela. Desligando o microfone. Não fui. Tá. Não fui. Tá bom, Pedro. Vamos, Isa. Só isso para ligar o microfone. Eu não fui também. Eu nem eu fui. Tá. Ai, eu não tô vendo. Branca de neve. Muito bem, Isa. Agora vai ser o Vitor. E depois sou eu. Você já foi, Dalmácio? Stop, hein? Deixa a professora doida não, hein, menino? Ele também já foi muito tempo. Ele falou... Ô, tia, ele falou a palavra dinossauro. Claro que eu não falei. Alô? Vamos lá, stop. Como que eu me li? Vitor? O mais esperto sabe de tudo. Tem que lembrar, né? É... Teotó... K. Tem mais um A? K. Qual é a palavra? Toca, muito bem. Toca. A toca dos dinossauros. Credo. Agora vai ser o Pedroca. Pedro, é você, hein, Pedro? Será que é deitada a perna? Vamos lá, Pedroca. Deixa de maravilhar a hora aqui. 10 minutos ainda. O Pedroca, deixa eu ver o que eu vou escrever para ele. O que, tia? O Pedro. Vai ser pro Pedro agora. Senta, Pedro. Podia chamar a Bel alguma coisa, suas coisas? Mostra aí seus brinquedos. Já sei. Vai, Pedroca. Eu tô sozinha.
Urso? Não. Pou. Polvo, muito bem. Ai, show. Pessoal, vocês perceberam que o L aqui tá sozinho? Olha o L, sem nenhuma vogal. Quando que ele não tem vocês vogal, me chamaram? Ele tem som de U, ó. Polvo. Ele tem som de U, esse L. Perceberam? Que bom que agora vocês vai me ser chamaram. Para Zuki. Zuki, vai ser você agora, hein? Boca de siri pro Zuki, hein? Só o Zuki. Que o Diego tá mandando mensagem. Espera só ver, vai. Vamos, agora vai ser o Zuki. Boca de siri pro Zuki. Ares, liga o microfone, Ares. Senão não vai dar tempo você ler outra palavra, hein? O Tia de Mara vai deixar o Marcarinho, que o Marcarinho tá lá, ó. Só aguardando a vez dele de novo. Dois, três. Vamos ver o Zuki. Zuki, pra você, meu amigo. Ok. Calma, calma, calma que eu vou escrever. Deixa eu pensar na... numa palavra pro Zuki. Ah, já sei. Vamos lá, hein, Zuki. Boca de siri pro Zuki, hein, pessoal. Vamos, Zuki. Olhando aqui pra Tia de Mara. Vamos lá, o P mais o faz o quê? Pô. Pô. Depois. L mais o I. Ó, pô. Zuki, P mais o faz pô. Depois o L mais o I. Li. Li. Pô, li. C mais o I. Policial! Muito bem! Show! Ô, tia! Aê, garoto! Tia. Agora vai ser para o nosso amigo Luiz Otávio! Ô, tia, policial por causa do dinossauro do Zuki? Agora vai ser para o Luiz Otávio, pessoal. Luiz Otávio, ligando o microfone. Só o Luiz Otávio vai falar agora, hein? Só o Luiz Otávio vai falar agora. Deixa eu ver que palavra vai ser para o Luiz Otávio. Luiz Otávio olhando para a Tia de Mara, hein? Ah, mandou você olhar para ela. Vamos ver, hein? Que palavra fazer para ele, pessoal? Não, o Hulk não vai. Deixa eu ver uma palavra para você. Já sei. Vamos ver se você vai saber, hein? Olha. F mais o faz o quê? For. Vai lá. For. Depois o T mais o E faz? Foca. ET. Isso. For. T. Muito bem, garoto. Ô, tia, tia. Agora. Ô, tia. Ô, tia. Eu tô querendo uma coisa. Depois dos nomes... Esse vai ser para o nosso amigo Bazoni. Bazoni, é sua vez, garoto. Vamos lá, Bazoni. Bazoni. Deixa eu dar uma palavra para você, garoto. Ah, já sei. Meu Deus, você caiu. Vamos ver, hein, bonito. Boca de siri pro Bazoni, hein, pessoal? Colete. Só lembrando. Colete. Ô, Bazoni, só para todo mundo, na verdade, quando o C tem esse tracinho aqui que se chama cedilha, ó, o C cedilha, ele tem som de S, tá? Então, esse aqui, ó, imagina que isso aqui é um S. Coleção! Coleção de carrinhos que você mostrou pra gente! Show! Agora vai ser para o Breda!
Leda. Ô, tia, Leda. Você ainda gosta do meu chat? Tia de Mara ama. Eu já gosto de dinossauro Rex. Agora vai ser para... Ele já falou isso um monte de vezes. Quem? Eu ia pessoal, Lucas Breda. Desligando o microfone. Boca de siri só. O Breda vai ligar, hein? Vai, Breda. Você, hein, Breda? Liguei. Vamos ver, hein? Vamos ver, Breda. Vai, fala. Flamengo. Flamengo! O dia é Flamengo? Eu sou Flamengo, flamenguista. Agora vai ser para... Dara, Dara, você leu, Dara? Quem não leu ainda, pessoal? O Matheus Barbosa. Matheus Barbosa. Matheus Barbosa. É sua vez, garoto. Ariela. Ariela também depois vai ler. Vai dar tempo para ela ler outra palavra. Tá, Ari? Calma aí. Segura as emoções. Ô, tia, ninguém pode repetir, não. Vai. Barbosa. Ô, tia Edmar. Oi. Eu dei uma fofinha pra senhora pra você ver. Um carro no Hot Wheels, segundo, terceiro. Vamos lá, Barbosa. Olha o dedinho de a caminhonete. Ô, Matheus Barbosa. Matheus Barbosa. Oi, oi, oi. Matheus Barbosa, presta atenção. Matheus Barbosa, Tia Edmara vai falar. Você vai ler a palavra que Tia Edmara vai mostrar para você, tá? Olha aqui, lendo essa palavra. Sim, lê aqui, Matheus Barbosa, para Tia Edmara. Carrinho? Carrinho, garoto! Show! Tem alguém que não leu nenhuma palavra, nenhuma vez? Ariela. Tem? Já tiro, já leu, Edmara. Edmara. Oi. Tem como colocar uma palavrinha pro Davi ler? Deixa a Edmara ver no relógio. Ô, Ariela. Ariela vai ler. Calma que eu tô pensando na palavra pra Ariela. Boca de siri para Ariela. Ari, é sua vez, Ari. Rapidinho, daqui a pouco o Diego aparece, hein? Deixa eu ver. Pare ela. Tia. Essa vai ser moleza. Ah, moleza. Se acha, né? Vamos lá. Desligando os microfones para a Ariela ler essa palavra agora. Fala só um pouquinho, Davi Dalmácio. Só um pouquinho, hein? Breda, desliga o microfone, Breda. Pra gente ouvir a Ari. Pronto, vai, Ari. Tia. É mi? Tem duas perninhas. Uni. Uni. F mais o O. Uniforme. Uniforme. Muito bem, garota. Uniforme. Ô, Jorge. Você escrever essa daqui, ó. Jorge. Você leu, Jorge? Não. Vou escrever uma palavra pro Jorge. Jorge não leu nenhuma ainda. Né, Jorge Atilho? Minha mãe tá querendo mais uma. Vamos lá para Jorge Atira, hein, Jorge? Pode falar, hein? Vou escrever uma palavra para você. Uma bem bonita, tá? Jorge Atira agora, hein? Uma bem bonita, por favor, professora. Café da América. Deixa eu ver, para Jorge Atira. Eita, ferrado. Tá ferrado mesmo.
Não sabe ler. Ligando o microfone. Nossa, tá chovendo. Vai lá, Jorge Atílio. Pra você, hein? Oh. É mesmo. Ventilador. Ventilador! Muito bem, garoto! Atrás de você tem um ventilador. E esse aqui vai ser para... Todo mundo já leu? Sim! Deixa de maravilha a hora. Pessoal, já acabou o nosso tempo! Acabou o nosso tempo. Beijo. Já tá chegando. Tá, pessoal? Beijo, beijo, beijo. Tá? Tia, mas é o tempo da gente brincar. Nós brincamos, sim. Beijo, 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 pessoal. Até segunda-feira, que hoje é sexta-feira, pessoal. Até sexta-feira, quer dizer, tchau, tchau. Até amanhã. Mas sexta-feira é amanhã. Tchau, tchau. Tchau.